cativante. Os sensores de virada estão captando o objetivo. Esse já era. Ruim morto em ação. Granada de fragmentação. Manta de arma caminho. Perdeu. Fire break extinto. Baixa de infantaria. Cobertura a menos. Morto em ação. Eles estão contra a parede. Ordem a sua avançada. Baixa de... CDP, objetivos assegurados. Bom trabalho. Os 54i nunca se renderão. Mexa com os melhores.